Uma plataforma virtual está ajudando os jovens a entrar no mercado de trabalho. Como apoio financeiro, o instrumento é gratuito e faz a ligação dos empresários com os aprendizes. Assim que Milena e Ademir começaram a fazer este treinamento profissional, foram encaminhados para trabalhar como menor aprendiz. É a chance de colocar em prática os conhecimentos em administração ou comércio e logística. E foi uma grande oportunidade, ainda mais para iniciar no mercado de trabalho, para adicionar o currículo e também conseguir outras oportunidades futuramente. É uma porta realmente que abriu para a gente, né? Para o mercado de trabalho, onde nós já estamos ingressados, né? A oportunidade é oferecida por esta organização social criada há 16 anos. Desde 2003, já foram preparados mais de 5 mil jovens de 14 a 18 anos com renda familiar de até 3 salários mínimos. Durante 16 meses, eles fazem o treinamento de 400 horas e mais 880 horas de atividades práticas em 227 empresas parceiras. O problema é continuar no mercado de trabalho depois. Na verdade, faço o possível para ser efetivado na empresa, porque o momento que você sai assim, você é muito difícil conseguir outro emprego mesmo. Para ajudar jovens ex-aprendizes, foi criada esta plataforma virtual. A ideia teve o apoio deste instituto, que investiu R$ 16.500 no desenvolvimento do projeto. A gente vive a era das redes sociais, da economia colaborativa, então isso foi um dos grandes motivos a gente ter apoiado o Conexão Elo. O objetivo é criar novas oportunidades no mercado de trabalho, mostrando a capacitação dos jovens que pode atender às necessidades das empresas. O jovem aprendiz, ele conclui o programa de aprendizagem e muitas vezes fica desempregado. Nós entendemos que ele já tem uma excelente qualificação e tem uma experiência interessante, por isso nós queremos dar mais visibilidade, colocar esses jovens numa vitrine, para que as empresas possam aproveitar esses jovens que têm muitos diferenciais competitivos. O portal está funcionando há um mês, 760 aprendizes, mais de 60 ex-aprendizes e 7 empresas já se cadastraram. É a esperança para quem está em busca de uma vaga. Com certeza, eu agarro com unhas e dentes. O portal eu acho que é uma oportunidade para a gente sair do mercado de trabalho, digamos, de menor aprendiz, para ser efetivado como uma maior aprendiz, digamos assim.